Olha que maneiro o poder do cavalo da água. Olha o que, que esse poder vira quando o inverno chega. Vocês sabiam disso? A galera, os devs desse jogo, eles estão tão de parabéns. Vocês têm que valorizar devs que se preocupam com tantos detalhezinhos e que continuam trazendo novidades. Eles continuam trazendo detalhezinhos, como esse do poder do cavalo da água virando gelo. Pessoal, esse jogo é muito bom, muito bom. Esse vídeo aqui eu vou comentar menos, vou comentar pontualmente alguns momentos, porque eu quero mais que vocês vejam como é que eu jogo, como é que é a minha estratégia e a evolução do meu assentamento, como é que eu trabalho. E quando eu achar que vale a pena fazer uma pontuação aqui, eu vou conversar com vocês, beleza?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bom, aqui, para finalizar o vídeo, é sempre bom, né, reforçar que a pressa, a ambição e o extremo, como é que eu posso dizer, a extrema autoconfiança são três ingredientes perfeitos para você perder o jogo. Eu estava querendo expandir para o lado e eu tinha um obstáculo no meu caminho, que era um portal, e eu decidi que eu ia atacar esse portal e eu ia atacar de qualquer jeito. A questão é, eu tinha que derrubar o portal. Ao invés de derrubá-lo aos poucos, eu quis derrubar de uma vez só. E quando você é ambicioso e está com pressa, este jogo pune você
pune você sem piedade. E assim, deixo vocês com este final melancólico de mais um pedaço do detonado barra tutorial. Eu vou fechar esse jogo e vou trazer para vocês. Só vai demorar um pouquinho mais. Tranquilo? Fiquem aí com a minha derrota vergonhosa. Valeu, pessoal. Deus abençoe e até o próximo vídeo.